Fala galera da Rádio Botafogo, eu tô totalmente fora de quadro aqui. Já entrei mal. Aí veio aqui, ó, tá totalmente fora de quadro. Mas vambora, te acerta rapidinho aqui. Fala galera da Rádio Botafogo. Ah, já vi aqui, o banner caiu, por isso que tô totalmente fora de quadro. Fala galera da Rádio Botafogo, estamos juntos aqui pra Cartola Rádio Botafogo, nona rodada. Comigo, Thiago Escobar Antunes. E com meu amigo, Bruno Antunes. Fala, Brunão. Fala, Thiagão, boa noite, beleza? Beleza, galera, e na hora que você falou aí que você não tava, não tô enquadrado legal, eu ia falar assim, você tá bem redondo aí. Exatamente, por isso que eu não tô enquadrado. Tamo aí de novo aí pra mais uma noite pra dar as dicas pra galera, falar como foi o desempenho do time da Radinha na última rodada aí, e é isso aí. Boa, vamos soltar os patrocinadores então. Cervejaria Artesanal Dona, Consultório Dentário da Doutora Mila e Pé-que-pé Calçados Infantis. Juntos aí, também com Cartola FC Mix, que é o nosso parceiro aí, que o nosso técnico usa como auxílio também para fazer as escalações. Então acesse lá cartolafcmix.com.br e vamos ao que interessa, vamos para o que importa. Solta aí, Brunão, o que estão falando aí nas redes sociais? Seguinte, ó, a galera tá ligada que já o Álvaro Diz, o Marcelinho, Jorge Henrique, Alexandre Cosmo, tá perguntando que o Roger na escalação é arriscar muito? Vou falar já, Alexandre. E o Júlio César, o Gustavo Peregrino dando boa noite aqui. O Rafael Borer também, vamos com mais uma mitagem. Pode crer. Aqui, né, Thiagão? Aqui é botafoguear, vamos botafoguear, galera. Aqui não tem esse negócio de Nutella, de imitar, né? Aqui a gente botafogueia, a gente mostra quem é que manda. Vamos botafoguear. Então, é isso aí, Thiagão. E o nosso amigo Padula tá aqui também. E o Indiano. Sempre então, ligadinho com a gente. Vamos seguindo lá. Vamos pro que interessa para acelerar nosso processo. Melhor da oitava rodada tá aí na tela já para vocês. Manda aí, Brunão. Quem foi o melhor na oitava rodada, a última rodada? Quem foi? Quantos pontos fez? Rapaz, é o seu xará aqui, o Thiago. O time dele é o Velho Barreiro FR. 85,47. Se a gente reparar, deu muitas vitórias de visitante, empates, né? Parece que só o Vasco de mandante conseguiu vencer na rodada e parece que não, mas acabou interferindo aí, média baixa. O Nascimento aqui com o Reto Fogo é o segundo colocado, com 82,97. O Duda, com o time dele, Chaves Transarino, 81,82 foi o terceiro. O Gabriel GSM, que leva o mesmo nome do time, 81,37 foi o quarto. E o JCK, que é o SC Lonely Star, 79,12. Esses aí, Thiago, os 5 melhores da última rodada. Boa! Então agora vamos partir já rapidinho. Ver os 5 melhores do mês. Do mês, então, vamos lá. O Flávio Luiz, o time dele, o Fogo Mil, tá com 376,57. É o primeiro. Lembrando aí que o melhor de cada mês aí ganha uma camisa da Rádio Botafogo, aí, ou preto ou branco aí. Aí vai depender da escolha do vencedor. O segundo colocado aqui foi o Iero Dogas, com o time Das F Clube, 369,36. O Diogo Pereira, com o Bravo Fogo, foi o terceiro, com 369,11. Nosso amigo, rapaz, conhecido aqui, ó, João Paulo Tovar, BFR Tovar, tem 358,21, é o quarto colocado. Pra quem tá seguindo o programa, né, Thiago? A galera tá vendo aí, ó, o time da Rádio Botafogo tá em quinto, né? Nesse caso aí... Quinto do mês. Quinto do mês, exatamente. 357,52, de mais de 300, né, Thiagão? Tem aí na nossa liga ainda. São 311 ou 12, se eu não me engano. 311. Quem tá seguindo as nossas dicas aí tá se dando bem. O time da Rádio tá em quinto. Como a gente não participa, né, não vai entrar nesse, a gente coloca um sexto colocado aqui, que é o Caio Gama. O time dele é o Botafogo AM. 357,52 também.
Galera, aqui, ó. É, o Rafael Santos tá ligado aqui na nossa rede social. Me coloca aí nessa liga. Ô, Rafael, você tem que se inscrever lá no nosso canal no YouTube, curtir a página da Rádio Botafogo no Facebook e mandar o convite lá. Todo dia ali, mais ou menos ali, até no final da tarde ali, a gente tá aceitando, beleza? Júlio César, no mês ainda preciso me recuperar. É, dá tempo ainda. E tá aqui também, Thiago, a Sayonara, tá sempre com a gente aqui, Sayonara Ferreira. Tem que botafoguear muito pra alcançar esses caras, né? Fácil não é, mas seguir as nossas dicas aí, pode ser que você consiga aí subir algumas posições aí, o Sayonara. Então tá dado aí o sexto mês, Thiagão. É, você já falou aí do Caio, né? Que ficou o sexto, que na verdade é quinto. Isso. E agora vamos pros cinco melhores do campeonato, que estão concorrendo mais diretamente aí a camisa oficial do Botafogo, mas que tudo pode mudar ainda, a diferença é pequena para o resto da galera. Muito pequena, tô vendo aqui, muito pequeno mesmo. Então, o Iero Douglas com Gás F Clube, é o primeiro agora, rapaz, ele tem 581,32. O Lucas Bedoni, a gente sempre lembra que o Lucas faturou aí uma camisa aí no mês passado, aí. Ele está em segundo no geral, 575,19. Humberto Filho, o ECR Jampa, tá com 573,20. O Felipe Freitas, com o Botafogo Dortmund, tem 565,42. E o Isaac Mendonça fecha os cinco primeiros aqui. O time dele é o IM11, ele tem 561,62. Diferença aí de mais ou menos 20 pontos, cara. É bacana, hein? Eu tô puxando aqui só, Thiago, só pra fim de curiosidade. O décimo colocado lá, ele tem 548,58. Então, quer dizer, diferença muito pequena, coisa que uma rodada você tira, a galera. Não pode desanimar, não. Ah, pode crer. É isso aí, galera. Então, vamos agora, já rapidinho aí, relembrar quais são os prêmios, né? Melhor do mês ganha a camisa da Rádio Botafogo. Essa aqui, ó. Vou botar aqui na tela pra vocês. Preta, como a gente tá usando, ou branca. E o melhor do campeonato leva uma camisa oficial do Botafogo. Então, o Thiago aí, que foi o melhor da rodada, não chegou a mandar pra gente. Essas rodadas aí que sai no dia, o resultado já fecha o mercado no dia seguinte, fica complicado a galera mandar a dica. Aí o Thiago... Ô, Thiago, só rapidinho, você tá falando das dicas aí, rapaz. O negócio legal, eu tenho reparado aí que as dicas que têm chegado aí dos líderes das últimas rodadas, tanto sexta-feira como eu fiz o programa aqui com o Jeff, cara, as dicas bacanas, e quem seguiu essas dicas também se deu bem. Eu lembro que o cara falou evitar clássico e tal, bacana, foi válido isso na penúltima rodada. Falando do Diego Souza. Diego Souza, acho que fez quase 8 pontos. E o cara falou, na dúvida, no gol, e bota o gatito, porque ele tem pegado bem. Pouca gente levou fé, a gente não fosse tomar gol, mas quem seguiu a dica do colega aí se deu bem. Pode crer. Ah, pode crer. Então vamos botar aí na tela já o desempenho da Rádio Botafogo nessa rodada e a escalação para a próxima. Tá aí, ó. Rádio Botafogo fez 59,82 nessa última rodada, é uma boa pontuação. Aumentou seu patrimônio para 181,61. E a escalação para a nona rodada é contigo, Brunão. Vamos lá, o goleiro que a gente escolheu aqui é o Cássio, do Corinthians. Corinthians enfrenta o Bahia lá na arena deles lá, né? Falam que é deles, né? Os laterais é o Fagner também do Corinthians e o Jean do Palmeiras. O Palmeiras aí, muita gente está apostando no Palmeiras aí, acreditando que o Palmeiras está pegando uma baba aí com o Atlético Goianiense. Joga também em casa esse jogo na Arena Palmeiras. Então os laterais Fagner e Jean. A dupla de zaga é o Mina do Palmeiras e o Igor Rabelo do Botafogo. Todo mundo sabe que a gente enfrenta o Vasco amanhã 21 horas no estádio Nilton Santos. Os três meio-campos aí, ó, os meio-campistas, né? É o Rodriguinho do Corinthians, o Guerra do Palmeiras e o Casares do Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro enfrenta o Sport no Independência, jogo também amanhã. E o nosso trio de ataque aí, né? A gente sempre no 4-3-3, é o Borja do Palmeiras, o Roger Guedes também do Palmeiras e o Fred do Atlético Mineiro. Fechando aí, o nosso técnico é o Cuca. Ó, a galera aí, ó. Exatamente, a gente pode ver aí que... As apostas aí é Palmeiras. Metade do time aí, a gente... Exatamente, são seis jogadores do Palmeiras. Seis jogadores, né, contando com o técnico. Seis do Palmeiras,
3 do Corinthians, 2 do Galo e o nosso Igor Rabelo sendo representante do Fogão. Nosso técnico aí acreditando bastante em Palmeiras, principalmente, Corinthians e Galo. Então eu vou deixar aí na tela mais um pouquinho para vocês a escalação. É, o pessoal sempre pergunta quanto custa esse time? 157.44. 157.44 é o valor dessa equipe. Ô, Thiago. Oi. Galera aqui, é o Rafael Santos tá falando aqui. Me coloca nessa liga aí, BFR 39. Rafael, vou falar aqui, vou repetir. Se você ainda não fez esses requisitos, né, vai lá. Curte a página da Rádio Botafogo no Facebook, se inscreve no nosso canal no YouTube e manda o convite, a gente vai estar aceitando amanhã. Beleza? Exatamente. Só procurar lá, Cartola Rádio Botafogo. Procura esse nome lá nas ligas, Cartola Rádio Botafogo. Você pede para entrar lá, que a gente aceita depois. E como disse o Brunão aí, para concorrer aos prêmios, você só precisa ter curtido a página da Rádio Botafogo no Facebook e se inscrito no nosso canal do YouTube, beleza? Então você lá, curte a página do Facebook, se inscreve no canal do YouTube, pede para entrar lá na Cartola Rádio Botafogo que a gente vai te aceitar. Você ficando entre os primeiros aí, recebe os prêmios correspondentes, beleza? Beleza. Então, Brunão, Thiagão, diga aí se o pessoal tá mandando mais alguma coisa, mais alguma dúvida e vamos partindo. Vou partir aqui, rapaz. Só os últimos comentários aqui, ó. Júlio César, como ficou em quinto na rodada aí, tá recuperando, parabéns. Vamos te ler o nome dele ali. O Álvaro Dias tá perguntando de Ailon, o irmão de Nilmar, o Leonardo Cândido, André Lima, procede. Galera, vai lá no nosso site www.radiobotafogo.com.br. Tem alguma coisa lá falando lá. O César está confirmando que o Guerra não está confirmado. Cara, a gente vai ficar de olho. Até na última hora, ali, 2 horas, a gente está de olho aqui. Caso o Guerra, a gente vê que ele não vai entrar, a gente altera aqui e avisa lá no site. Exatamente, beleza? Isso é muito importante também. Sempre meia horinha antes de fechar o mercado, corre lá na nossa página, radiobotafogo.com.br/cartola, porque a gente faz essa live aqui hoje, deixa lá o time escalado. Se por acaso acontece de algum jogador a gente tem que trocar porque ele não vai jogar, a gente realiza a troca, vai lá no site e atualiza por quem a gente trocou. Então, depois aqui do programa, para você ver se o time se manteve até o fechamento do mercado, sempre dá uma conferida lá no site, que lá no site está sempre a escalação atualizada caso a gente precise mudar alguém. Beleza? Beleza, rapidinho aqui, Thiago. O Alexandre Costa perguntou: o Keno é uma boa? Com certeza. O atacante do Palmeiras aí é uma boa. Vou quebrar o galho aqui, Thiago. Galera, tá muita gente perguntando de André Lima. Não tem nada certo. Valeu, boa noite, galera. Exatamente. Então, pra encerrar o assunto, André Lima, o presidente, hoje deu uma entrevista aí, ou escreveu no Facebook, se não me engano. Fez um post lá dizendo que não tem nada de André Lima, não tem nada de Nilmar. Então, embora aqui a gente fale de Cartola, a gente aproveita aí e já avisa a galera: esquece André Lima, esquece Nilmar. Segundo o CEP, nenhum dos dois vem. Beleza? Vai chegar Thiago Antunes pro ataque. Aí a gente não arruma nada mesmo. Aí a gente não vai arrumar. Esquece Libertadores, botar Thiago Antunes no ataque. Valeu, galera. Boa noite. O tempo dos senhores acabou. Acabou o tempo. Então vamos partir, galera. Gostaria de desejar uma ótima semana a todos. Valeu, Brunão. Até sexta-feira. Sexta-feira estamos aqui de novo para falar sobre a 10ª rodada, beleza? Tamo junto. Então é isso, galera. Uma ótima semana aí a todos. Valeu. Fui.